Aí, pessoal, ó, não perca o vídeo a seguir aí após a vinheta, tá? Muito bom, vídeo bom, já vai dando um joinha pra gente, tá? Dá vários likes aí, inscreve no canal, ativa o sininho, deixa recado, tá bom? Compartilha com os amigos, tá bom? Solta a vinheta, antes disso o robô vai dar um tchau pra vocês aí. Valeu, pessoal, solta a vinheta aí, pessoal. Aê, pessoal, não perca o vídeo aí, tá? E tudo que tiver na descrição. Bom, pessoal, o motivo deste vídeo aqui que eu tô fazendo hoje é que muitas pessoas compraram esta plaquinha aqui, ó. Essa plaquinha aqui, que é uma plaquinha que tem potenciômetro, ela tem um volume que vai até 30. E tem umas que você compra e vem até no volume 16. E muitas pessoas não estão gostando, exatamente porque o volume está indo só até 16 e não até o 30. E outras pessoas também não conseguem detectar o Bluetooth. O Bluetooth na hora de colocar no celular o Bluetooth, não consegue fazer aparecer, detectar. Então hoje eu vou explicar tudo nesse vídeo, tá, pessoal? Como mexer no volume, de aumentar de 16 para 30, o volume de 16 para 30. Vou dar umas explicações, tá? Vou ensinar passo a passo, como colocar o aplicativo no pendrive, como chegar aqui e colocar aqui, tudinho, tá bom? E também, pessoal, sobre esse negócio do volume tá no 16 e não tá no 30, muitas vezes você tá no sistema do Bluetooth, você tá ouvindo uma música no Bluetooth, no número, na metade do volume do celular, e aí você simplesmente desliga, vai desligar, depois você vai tentar ouvir o pendrive, a caixinha só vai estar do 16. Então toda vez que vocês usarem o Bluetooth do celular, vocês vêm aqui, antes de desligar tudo, vocês vêm aqui na caixinha e abaixa o volume no último. Não precisa desligar, tá? Só abaixar, ó. Tipo, vai pega do lá e coloca no número 1. Abaixa o volume lá e aumenta o volume do Bluetooth aqui, ó. Tá? Deixa bem alto aqui. E aí sim, você pega e desliga ela. Aí ela vai memorizar o último volume que foi colocado. O outro passo, pessoal, é esse passo que eu tô te falando, que é do pendrive. Você vai usar um pendrive, vai colocar aqui um aplicativinho, e esse aplicativo, quando você coloca no pendrive, automaticamente você colocou aqui, ela zera tudo e faz uma nova atualização. E aí ela fica funcionando a rádio, FM, a rádio boa, fica funcionando o sistema de Bluetooth, pega toda hora, não vai ter mais aquele problema de não pegar Bluetooth, e o volume já vai voltar para o volume 30 automaticamente, ok? Beleza, pessoal? Então fica no vídeo aí, tá? Como eu disse, toda vez que você usar essas caixinhas, nessas plaquinhas aqui, JX-SYS1 de 160 watts RMS, sempre vocês vão usar, pessoal. Vocês vão pegar e vamos deixar no volume aqui, ó, no Bluetooth no último, e aí abaixa aqui, ó. Abaixa aqui. Primeiro abaixa aqui, deixa no número 1, lá na caixinha de som, e aumenta o volume do Bluetooth. E aí sim você desliga, que ele vai memorizar o último volume que foi tocado a música, entendeu? Ok? Caso contrário, é só atualizar com o pendrive. Fica no vídeo aí, pessoal. Vamos lá pro computador? Bora lá. Saca aí, antes da gente ir lá pro computador, pessoal, deixa eu aumentar aqui, deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês aqui o sistema do volume dela aqui, ó. Ó, vou ligar aqui, ó. Olha lá, ó. Tá, detectou. Espera aí que eu vou trazer vocês para perto aqui. Olha aqui, ó. Tá no volume 12, ó. Vai até no 16, ó. Ó. Vai até no 16, ó. Ó lá, ó. Até no 16. Eu não toquei, não coloquei o pendrive aqui, não. Então tá até no 16, aí não vai mais, ó. Tá no último aqui, não vai mais, ó. No último aqui não vai mais, ó. Tá bom? Então, aqui tá no 16. A gente vai fazer isso aí hoje, tá? Vamos lá pro computador, vamos pegar o pendrive e vou ensinar vocês passo a passo, tá bom? Ok? Bora lá. Então, pessoal, a gente vai fazer isso aqui, a gente vai baixar esse aqui, tá vendo? Esse aplicativinho aqui a gente vai baixar para passar pro pendrive, tá bom? Vamos lá? Fica no vídeo aí. Aí aqui agora a gente vai passar para cá e vem cá pro seu lado, do seu lado direito aqui, vem cá pro seu lado direito aqui. Ó. E vocês vão vir aqui. Nessa de cima aqui, ó, tá? Nessa de cima aqui, ó. De baixo pra cima, na segunda, tá? Ó lá, ó. Tá?
Vocês vão seguir esse aqui, onde é que tá a FW5000. Vocês vão pro lado direito. Vai ser bem esse aqui, ó. Vocês vão clicar aqui, ó. Clicar no mouse aqui, ó. Tem que ser computador, viu, pessoal? E aí vocês vão clicar aqui, ó. Fazer download. Ó. Fazer download, olha lá. Já tá fazendo, tá? Fica no vídeo aí. Agora vamos sair dessa página. Vamos lá pra onde a gente abaixou lá o aplicativo. Aí eu venho aqui, ó. Vou lá na minha página aqui. Vou abrir aqui em meu computador. E vou aqui, ó. Aonde eu baixei o arquivo, ó. Tá vendo? Clico aqui. Olha lá, tá o arquivo aqui. Não tenta abrir esse arquivo, tá, pessoal? A gente vai passar pro pendrive agora, tá bom? Vamos minimizar aqui, ó. E a gente já volta aí. Agora vamos pegar o pendrive, vamos colocar no nosso PC. A gente vai formatar ele. Não pode ter nada no pendrive que vocês vão colocar, tá, pessoal? Fica no vídeo aí agora. Aí, pessoal, aí vem aqui, clica aqui. Vamos lá em meu computador. Vamos procurar aqui onde está o disco rígido aqui, que é o que a gente vai colocar. Você pode ver ele. Vamos formatar ele. Botão direito. E desce até formatar. Formatar o pendrive. Vai aparecer isso aqui, pessoal. Tem que estar nesse aqui, ó. FAT32 é o padrão, tá? Tem que estar nesse sistema aqui. Vou mandar formatar agora. Iniciar a formatação. Aqui, ó. Vai pedir para formatar. Formatei. Agora vai esperar. Vai dar uma. Aí, ó. Formatado, ó. Formatação concluída. Ok. Agora eu vou fechar aqui e o nosso pendrive está formatado aqui. Vou minimizar aqui agora, ó, e vou lá no aonde a gente estava o nosso aplicativo, ó, tá vendo? Ó? Vem aqui, ó, não abre ele, tá? Clica aqui, ó, botão direito e vem aqui, ó, enviar para aquele pendrive que é o nosso disco rígido aqui embaixo, ó, tá vendo? Ó? Aí, ó, pronto, ele já vai para lá, ó, ok? Agora vamos fechar aqui, ó. Deixa ele aqui, vamos fechar. E vamos lá no pendrive. Ó, o pendrive tá aqui. Eu vou só pra. Vou abrir só o pendrive, mas não vou abrir o aplicativo. Ó, já tá aqui, tá vendo? Olha como é que ele tá. Desse jeitinho, pessoal. Ó, tira daqui. E vamos tirar o pendrive e vamos lá agora pro sistema lá. Vocês entenderam agora, pessoal? Vamos lá agora. Vem comigo. Então, pessoal, voltando aqui, ó. Vou ligar ela aqui agora. E você pode ver que, ó, só vai até o número, ó lá, até o número 16, ó. Vou colocar um pendrive de música aqui. Vamos ver. Ó. Ó. Esse aqui é o 16, ó, tá no último, ó. Ó, 16, ó. Então, agora o que vai acontecer, ó. Vou tirar o pendrive de música. Vou ligar, ó. Sistema Bluetooth, colocar no número 16, ó lá. Tá vendo? Bluetooth, número 16. Aí agora, lembra do pendrive que a gente colocou? O aplicativo? Vai pegar o pendrive e vai colocar. Vocês só vão fazer isso, pessoal. Fazer acompanhar passo a passo. E, ó, e pegar o pendrive com o aplicativo, com atualização, e vai colocar, ó. Só isso mesmo. Simplesmente vocês vão fazer assim, ó. Vocês vão ligar a caixinha de vocês e vão colocar no volume máximo aqui. Ó, volume máximo 16, ok? Volume máximo 16. Aí agora vocês vão colocar o pendrive, só isso. Colocar o pendrive e deixar, ó. Ó. Ó lá, ó. Apareceu um pontinho. Ela vai fazer outro barulho de novo. Segura, ó. Ó. Beleza? Ó. Ó, de novo. Aí apareceu o Bluetooth. Agora vocês contam, ó. Conta até 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode desligar. Tirar o pendrive. Pode ligar de novo, ó. Ó, espera ligar. Memorizou, agora pode abrir, ó. Vai até no 30 agora, ó. Ó lá. Tá ok, pessoal? Ó, tá resolvido, tá? Só com o aplicativo. Então, o que acontece? Com essa atualização aqui, ó. Colocar, ó. Pode ficar no número 30.
Com essa atualização que a gente colocou no pendrive, a gente melhora o sistema de FM dela, sistema de microfonia aqui, do alto-falante, do microfone, melhora o sistema de pendrive, melhora o sistema de Bluetooth, que vai detectar melhor o Bluetooth. Então, com essa atualização, resolve todos os problemas, tá bom? Aí, qualquer coisa, durante aí, vocês vê o vídeo do começo ao fim, não perde nada dele. Depois, qualquer coisa, vocês deixam um recado, alguma dúvida aí, que eu possa ajudar para vocês, beleza? Tá ok? Então, tá resolvido. Agora, vamos colocar a música, vamos baixar aqui o volume, ó. Ficar no volume 1, ó. Antes, só ia até no 16. Agora, vamos colocar aqui, ó. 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 Vocês podem ver que quando eu atualizei, a música agora já entrou lá no fim, no começo do pendrive, ó. Ó. Vou colocar uma outra música melhor pra gente aqui. Aí. Let's go. Aí, pessoal, ó. Pode desligar, pode ligar de novo, ó. Pode aumentar, ó. Viu? Então tá aí, viu, pessoal? Tá resolvido aí o que a gente queria fazer. Valeu, pessoal. Tchau, tchau aí. Dá um joinha pra gente aí. Valeu, pessoal. Então, dá um joinha pra gente, deixa um like pra gente, compartilha com os amigos, se inscreva no canal. Pessoal, ó, toda vez que olhar um vídeo meu, deixa um like lá, faz lá a sua visualização, dá um view lá pra gente, que é isso que faz incentivar a gente a fazer outros vídeos melhores. Pessoal, eu tô acostumado, vocês olharem o canal aí, eu vou deixar no rodapé deste vídeo, vários vídeos sobre esta placa, instalações, caixinhas de sons que eu fiz, adaptações que eu fiz, tudo sobre essas caixinhas tem lá, pessoal. É, tem um outro sistema, pessoal, que além desse volume 30, se eu aumentar, ele vai ter o volume 30, e se eu pegar e fazer uma solda em uns capacitores que tem lá, fica melhor ainda. Só que eu não quis fazer esse vídeo, por quê? Porque esses são SMDs, são minúsculos. Provavelmente, se você for fazer com ferro de solda, você vai estragar a sua plaquinha. Então, você tem que ter uma lupa de aumento boa para fazer isso. Tem que ter um ferro de solda com 40 watts, não pode ser muito quente, que tem uma ponta de ferro bem fininha. E você tem que ter muita habilidade para você fazer um jumpinho lá nos capacitores que tem lá. Em dois capacitores, aumenta quase, aumenta bem mais de 10% do que já está no volume 30. Aumenta mais, fica mais potente a caixa. Porém, eu não fiz esse vídeo exatamente para não incentivar as pessoas a estragar a placa. Mas eu já fiz. Quem consegue fazer, pessoal, quem consegue fazer sem estragar a plaquinha, fica ótimo, tá? Mas eu estou satisfeito, eu já fiz vários vídeos sobre isso, sobre essa caixinha. Nenhuma voltou. Até com o volume 16 ela já é bem alta, tá, pessoal? Vai depender muito do alto-falante que você estiver usando também e da fonte de alimentação, tá? Lembrando que esta plaquinha, ela é 160 watts, 80 watts em cada canal. Porém, em 12 volts é menos. E em 24 volts, que é o que eu estou usando aqui, já é mais forte, ok? Beleza? Então é isso, viu, pessoal? Deixa um like pra gente, se inscreve no canal. Qualquer dúvida, pessoal, deixa no recado que eu vou ajudar sobre como eu fiz isso aí, como eu fiz lá a atualização, como eu baixei. Eu mando pra vocês aí, basta deixar o recado que eu mando pra vocês, tentando ajudar o melhor possível, tá bom, pessoal? Mas dá certo sim, ok? Valeu, pessoal. Vamos aumentar o volume aqui pra encerrar. Aê, a dança do técnico.